Sim, fala. Tudo bem? Tá, eu só precisava de uma pausa. Parece que tu botou pra fora até as tripas. É, eu vomitei. É só estresse. Ah, esse trabalho vai te matar. É, eu devia ter arranjado um bico mais seguro. Tipo o seu, né? É, pelo menos eu sei quem tá atirando em mim. Até o porquê, às vezes. Enfim, o que é que ele tá pegando? Algum problema? Quebra de sigilo. Meu chefe ligou e me trouxe pra cá pra gente resolver. Todo mundo da matriz de Night City tá tenso. Mas não vai dar merda pra tu, vai. Porque tu que resolve é a cagada dos outros. Jack, na contra-inteligência da Arasaka, a gente tá sempre na merda. Escuta, tenho que ir. O dever me chama. Boa suerte. Sala. Isso até a sua e não enrola. Vai ser subitamente interrompida pela guerra ao pé da sua porta. Saburo Arasaka se alistou como piloto na Nippon Kaikun, a Marinha Imperial Japonesa. Aos 23 anos, ele já havia conquistado o militante. E aí, Fê? Protocolo emergencial ativo. Segurança do sistema confirmada. Não tem mais o que fazer. Até depois. Entre e permaneça na antecâmara. Autorização de visitante concedida. Tá na linha? Pode sentar, Vê, já falo contigo. Preciso resolver a votação antes que a gente perca as bases do Marte Nuvens. Eles já vão começar. Qual é a situação? Como a gente esperava. Você sabe o que fazer. Pode começar. Diretora Bernardi. Assisti a votação. Que porra foi aquela? Uma limpeza, depois da bomba que Frankfurt jogou na gente. Do jeito que acertamos, eu descartei o problema. Eu te falei pra resolver o problema, não massacrar o Conselho Espacial Europeu. Sabe quanto vai custar pra cobrir isso? A gente ia perder a licença. Agora ganhamos uma semana. É uma vitória. Sempre o caminho sem resistência, nem sutileza. É bem a sua cara mesmo. Esse assunto aí não terminou. Odeio aquela puta. Eu sempre odiei. Sempre significa quanto tempo? Antes de Night City, trabalhamos numa missão em Osaka. 2 anos de subterfúgio. Ela passou esse tempo armando pra mim. Só quando virou diretora de operações que ela colocou no meu rabo.
agora tá apontando uma arma pra mim pra garantir que eu não faça nada. Mas não vai apertar o gatilho porque precisa de mim. Eu tenho que fazer o que ela não tem coragem de fazer, aquela puta. Dividir e conquistar. Estratégia eficaz. Eficaz. O que você faria no meu lugar? Você precisa se defender. Mostrar pra Abernathy que tu não é capacho. Tem razão. Se tu der um sacode nela, dos bons, ela te respeita. Acho que nesse caso é olho por olho. Toma isso. Foi o que consegui coletar nas últimas semanas. Biometria, cartão do Trauma Team, nome de pessoas próximas, motorista, chefe de segurança, amantes, amantes do marido, tudo. Usa isso e joga a Bernat para escanteio de vez. Você mesmo disse, preciso me defender. E se eu só recusar? Não faz pergunta idiota. Não é um pedido, Vê. Dá pra ver que a gente se entende. Tome isso aqui. Use só esse dinheiro. Encontre a pessoa certa pro trampo. Sem ligação corporativa. E pra missão principal, chama alguém que você conhece bem. Entendeu? É, acho que entendi. Ótimo. Nesse caso, espero o seu relatório. Que a sorte esteja ao seu lado. Meu VA está esperando lá fora. Pode usar à vontade. E não me decepciona. Jenkins, contra a inteligência de Dark City. Trouxe os relatórios que pediu pra... Vou mandar tudo pra sua caixa. Perdão pelo atraso. Tá vivo? Como tá no ninho de cobras? Preciso da sua ajuda, Jack. Tem um trampo. Ah, é sempre trampo contigo, cabrão. Tá com algum problema? Ainda não. Só preciso de alguém de confiança. Para mim, isso parece um sim. Me encontra no bar da Lizzie. Chego lá em uma hora. Por favor, insira o seu destino. Destino, Bar da Lizzie. Entendido. A caminho. Alô. A gente não deveria conversar até o fim da semana. A Quantified Satura recebeu uma notificação de leitura biométrica perturbadora. Achei melhor ligar. Tá tudo em ordem? Tá tudo sussa, meu parça. Só não esqueça da nossa última sessão. Os exercícios de relaxamento neuromotor, 3 meditações ao dia, isso vai melhorar o seu espírito. Pode apostar. Tá, relaxa. A gente se fala depois.
Este é o N54 News transmitindo uma notícia inédita. Uma cúpula do Conselho Espacial Europeu foi abalada após uma falha nos sistemas de estabilização neural. Cinco membros do Conselho Espacial Europeu... Nenhuma área de pouso destruída foi detectada no destino. Encontre os lugares mais próximos do bar. Protocolo é o caralho. Iniciando o pouso com base nos novos parâmetros. Até agora se recusaram a comentar o ocorrido. Enviamos um jornalista ao local. Atualizaremos as informações à medida que elas forem recebidas. Fique no N54 News para as últimas notícias. Chegamos no seu destino. Qual o seu problema, ô imbecil? Tá com cara de aeroporto? Podia ter esmagado a gente, porra! A minha nossa! Ah, calma! A gente não tá querendo treta com ninguém! Parece que deu encrenca. O que tá acontecendo? Nada demais. Só tô aqui a negócios. Bom saber. Bem-vindo ao bar da Lizzie. Você não vem muito aqui, não é? É sempre bom te ver, cavalo. Agora senta aí e me conta o que... Muito bom te ver também, Jack. Como é que tu tá? Tá rolando umas faíscas entre os Valentinos e a Maelstrom. Pode levar uns dedinhos, contanto que não leve plomo. Sabe como é? Não dá pra reclamar. Mas nós estamos aqui pra falar das minhas merdas. Vamos falar sobre o seu problema. Toma aí o caco de dados. O que você acha? Não vai ser barato. E vai ter que ser feito na surdina, sem rastro. Suedinho vivo. Tô com a grana. Vamos precisar de uma equipe. Um técnico, talvez dois. Um trilha com cérebro banhado a ouro e... motorista do caralho. Sem falar no freela. É isso que falta. É isso que tu quer de mim? Que eu pipoque essa dica aí? Achei que podia contar com você, Jack. Sabe, não é sempre um mar de rosas, mas esse trampo não é para mim. Na verdade, acho que nem para ti. Tu sabe como a Arasaka funciona? Ou, sei lá, talvez não. Não é um pedido profissional que eu possa recusar. Mas eu posso. E bom, tu também deveria. Que tal enchermos a cara e falar da vida? Gracias, mamita. Doce dupla de tequila com romã e limão. Nada melhor para acalmar os nervios. Você sabe que eu não bebo. Nunca burla as regras, hein? Te entendo. O trampo e todo o lance corpo da chingada, sabe o quê? Pacto com o diabo. Sempre te falei isso. Vendeu tua alma pros putos de Arasaka. Hoje eles te mandam passar ferro num cara. Amanhã, mandam alguém passar o ferro em tu. É assim que funciona, Jack. Se quiser chegar no topo, tem que arriscar no jogo. Mas tu não tá no topo. Esse é o sabor Arasaka. Tu é só o pendejo que mantém ele lá. Trabalhe para si. Viva para si. Assim que funciona. Um dia, quem sabe. Mas por enquanto,
Tô na rédea curta. Tu sempre tá na rédea curta. Sempre. Ei, se perderam? O que queres? Vê, não é? O Jenkins mandou vocês? Não sei quem são. Não conhece, mas te conhecemos muito bem. O Jenkins atribuiu uma tarefa a você. Compartilhe todos os detalhes conosco. Qual é o departamento e o nome? Não consegui captar de primeira. Caralho! Como que você tá? Mergulho sinistro, né? O seu acesso à rede da empresa foi revogado. Em 2 minutos, a cibernética corporativa em sua posse deixará de funcionar. Passe os dados que você recebeu do Jenkins. Isso vai concluir o processo de encerramento. As informações estão no caco. Acabamos? Com as formalidades, sim. Mas acho que a Abernathy daria uma gorjetinha a mais pra gente se livrar do lixo que você é. Levanta, tu vem com a gente. Vamos! Ei, se mexe! Pode parar. Lembrores, acho que esqueceram que eu tô bem longe de casa. Acho que esse barrio não faz tempo. Tô relaxa, beleza? Tu tá me ameaçando? Se vocês atirarem, vamos metralhar também. Se não se cuidarem, alguém só vai sair daqui no saco. A gente já conseguiu o que queria. Já serve. Ufa. Essa foi por pouco. Hijos de puta. Bé, tu tá bem? Como se sente? Merda! Minha garganta tá seca. Eu não tô respirando. Igual quando me primito, tava largando as drogas. Muito calafrio, mãos trêmulas, suor frio e ânsia de vômito. É. Bem por aí mesmo. Ei! Quer que te leve pra um mecânico? Não sei, será que o trauma tá vindo? Me dá 1 minuto para reunir as forças. É. É isso aí, Jack. Acabei de perder o controle de tudo. Tudo mesmo. Tu consegue se virar, pô. Tu não quis dizer não pra eles. Então eles disseram primeiro. No fim vai ser melhor. Tu vai ver. Além do mais, nem tudo está perdido. Não, Jack. Eu perdi tudo. Acesso aos sistemas, meu AP, o carro, contatos. A porra da minha credibilidade. Pelo menos tu tem os dedinhos pra aquele trampo. Deve ser uma puta de uma bolada. Suficiente pra começar do zero. Isso, cabrão. Não desiste, não. Ei, tu tá me ouvindo? Parece muito bem. Vê! Vê! Entrando, manito. Uma vida nova. Começa agora. Olá, Night City! Stanley falando! Mais um dia pela frente nessa cidade dos sonhos! Essa cidade, amo como se fosse uma mãe que te largou na porta de um orfanato que de vez em quando aparece pra pedir um cigarrinho. Todo dia aqui significa centenas de pessoas novas chegando, mas apenas metade desses malucos sobrevive um ano. Isso quando é um bom ano. E por que essas pessoas vêm pra Night City? Bom, pra serem samurais de rua como Morgan Blackhand ou William Boa Boa. Quem não arrisca, não petisca, pessoal. É o que dizem. Mas não tem que ficar na série A pra sempre. Quanto mais intensamente você vive, mais rápido você se desgasta. Isso se você não levar uma azeitona no coco primeiro. Ah!
as lendas de Night City. Sabe onde vai encontrá-las? No cemitério. Não importa de onde você é, não importa por onde você começa. O que importa é o caminho que você trilha em Night City. A cidade dos sonhos. A chica que estamos procurando está nesse prédio. Devem estar com os pendejos que sequestraram ela. Fica de olhos e ouvidos atentos, beleza? Falando nisso, tem um negócio aqui. Caco de treinamento da Militech. Caso você queira dar uma aquecida nos seus passos de dança. E aí, vamos treinar com alvos em VR? E aí? Claro, por que não, né? Vamos começar com o treinamento básico. Essa sessão vai ser gravada para futuras avaliações. Esse treinamento foi projetado para reforçar as habilidades fundamentais de combate e aprimorar reflexos. As habilidades que você ganha ajudam na sobrevivência e te auxiliam. Vou treinar você a ser eficaz com armas de fogo, a usar táticas furtivas a seu favor e a hackear redes inimigas. Porque na Militech... Cara, a Militech não criptografa porra nenhuma. Mas eles certamente têm garra de soldado no sangue. Agora... Proposto 1, verme! Vai, vai, vai! Vamos dar uma passada no programa de prática tática. Sabe, pra dar aquela aquecida. É, não achei que você teria tanta dificuldade. O que você acha de dar aquela dificultada? Nada mal. Mas é mais realista. Para de perder tempo e acha uma cobertura. Você levou um tiro. Use um reanimador para se recuperar. Pode ir para a área de treinamento quando você quiser. Olha só, trouxe uns tchuns com ele dessa vez. Já sabe o que fazer, né, Vi? Plataforma para seguir em frente. Hackear é o próximo item no cardápio.
Esse módulo de treinamento vai te ensinar a usar Manda um hack mágico na tela para distrair o guarda. Corp. Estilo acima de substância. Ótimo. Agora acaba com ele na surdina. Beleza. Todo seu. Pode derrubar ele. Nunca é bom deixar rastro do seu trabalho. Principalmente os mortos. Agora pega esse corpo e esconde em algum lugar. Beleza. Agora tenta derrubar ele sem chamar atenção. Acha que consegue hackear alguns idiotas em tempo real? Divirta-se! Agora, detona a granada. Viu só? Era só desligar o cérebro e seguir as ordens. Que nem na Militech. Nada mal. O algoritmo da Militech te ajudou bastante. Tem outros módulos, se você quiser treinar alguma outra habilidade. Se já terminou, é só dar o delta. Só não esquece disso. As ruas não vão te dar dicas nem segundas chances. Tá, pra começar, vamos conferir as habilidades furtivas.
protege. Rápido. É isso aí. Agora vai devagarinho até a saída, sem chamar atenção. Ótimo, muito bem. Agora para a próxima área. Agora faz a mesma coisa, mas com a câmera. Não se preocupa, tenta de novo. Agora faz a mesma coisa, mas com a câmera. Andou bem hoje. É só ficar... Beleza. Agora vamos de técnicas avançadas de combate de sobremesa. Aí podemos encerrar por hoje. Tá na hora de partir pro bom e velho combate aproximado. Derruba ele! Mas cuidado, ele parece ser forte. Não se preocupa, tenta de novo. Quase, quase. Vamos lá, do zero. Beleza, assim tá bom. Agora vamos achar alguém mais próximo da sua categoria de peso. Vamos aumentar tudo do fácil pro normal. O próximo trouxa pode bloquear seus ataques. Agora fica mais complicado. É pra bloquear em vez de bater. Agora esse trouxa vai cambalear sempre que andar. Usa isso a seu favor. Vai lá e desce um soco nele. Ugh!
Idiota. Gostei. Vê, quero ver ele socando o ar agora. Não deixa ele te acertar. Você se saiu bem no caminho do tolo, jovem. Vamos para as armas corpo a corpo. Pega uma espada. Ótimo! Agora me mostra o que você aprendeu. Muito bem. Parece que você já tá até brincando. Boa sorte, Vê. E aí? Nada mal, né? Agora podemos discutir sobre o trabalho. Vambora. Elevador, por aqui. O alvo é Sandra Dorset. O biomon dela apagou há algumas horas. A suspeita é sequestro. É possível que o alvo já tenha morrido. Não sei se você ainda tem tempo. Estamos sim, Bug. Tá, eu sei que tu tá na comunicação, mas tu ainda faz parte desse esquadrão. Esquadrão? Que gracinha. Apartamento 1237. É você? O alvo deve estar lá dentro, mas não tô vendo o biomonitor dela. Tomara que não seja tarde demais. Porra, odeio essa caralha de vida ou morte. Tenta hackear a porta. Você acha que dá pra abrir pra nós, Vê? A Sandra Dorset é protegida pela imunidade corpo escalão 2. A garota é pica grossa. Já essa daqui tá com réplicas da Zetatec ilegais. Típica gambiarra de fundo de quintal. Não é a da vez. Vamos em frente. Vê, se liga. Pendejos, adiante. Vai da surdina, vê. Thank you.
Fiquem alertas. Mais corpos chegando. Já estão quase aí. É ter um com deles. Oi, ei, tô vindo aí. Espera lá a oportunidade. Bota o cabra para dormir. Terá uma sorte grande com aquele cromo chique dela. Dragões escondidos. Vai virar estrogonofe. Mano aí. Eu... Toma esto, pendejos! Isso que eu tô falando? Ainda tem rapina por aí. Mata tudo. Faça o mundo. Não é pra colocar um alvo em risco no tiroteio. E nem pra levar uma bala nas costas. Pode crer. Nem fudendo. Arregaça ele! Toma uma decisão! Cadê o nosso alvo? Olha por aí, deve estar em algum lugar. Tá que me pariu. Eu acho que peguei o nosso alvo. E aí, ela tá viva? Já vamos descobrir. Vê, pluga no biomon dela. Preciso saber o que tá rolando. Isso não parece bom. Conectando. Sandra Dorset, NC570442. Trauma Team Platina. Platina? Caralho, o trauma devia aparecer só com o espirro dela. Bloquearam o sinal do transmissor. Tô vendo um biomon hackeado. Formulário reconfigurado ou tá com um neurovírus. Porra, Timar! Não tá aqui pra ver? Aqui tem banheira, gelo, ganchos, cutelos. Hack de boca de ração, é? Tive uma ideia. Olha a neuroporta dela. Achou algum caco? Puxa, é isso que tá travando o biomon. Achei o caco. Removendo. Confere o biomon. Tá vendo alguma mudança? Saudações, Sandra. Se estiver consciente, coloque-se em posição de recuperação. Uma unidade de extração de emergência foi despachada e deve chegar ao seu local em 180 segundos. O biomon diz que o trauma chega em 3 minutos. Seu plano exclusivo cobre 90% dos custos previstos do resgate do tratamento. Pobrecita. Vamos sacar ela desse gelo. Mas que merda! Ela tá morrendo! Vê e fala o que tá acontecendo. Jack, a hipodélica! Porra, que merda! Pega, manito! Caralho. Ih, caralho, funcionou! Fuera, cabrão. Leva ela para fora. Fuera, tira ela! Pro terraço. Passos para trás. Agora!
133 para controle. Paciente NC570442 recolhida. Administrando estimulantes. 70 miligramas de dopamina, 110 de norepinefrina, 800 de fibrina. Vamos dar o delta. O elevador leva direto para a garagem. É isso aí. Acabou a putaria. Tô saindo de cena agora. Te vejo num futuro próximo. Escuta, monitor. Um lance aí. Empresta teu carro. Tem um encontro com a Misty, só que não dá pra pegar o metrô. Eu fico como? Não vou te deixar na mão, Jack. Mas não se acostuma. Aí tu representa, vê. Graças. Vai uma caroninha aí? Pode ficar à vontade. Tô bem cansado. Ah, quase esqueci. Tinha que dar um toque na Wakako. Avisar que a chamba acabou. Claro que tá sã e salva. Não foi esse o nosso acordo? Maravilha. Seu pagamento lhe aguarda. Pode pegar quando quiser, até agora. Mas acho que o que você quer agora é ir pra casa. A polícia cercou todo o distrito de Watson. Tá tudo fechado. Se quiser chegar em casa, recomendo ir agora. Valeu pelo aviso. Depois eu te encontro, então. Dizem por aí que a polícia vai isolar o Watson. Se eu quiser dormir na minha cama hoje, é melhor eu ir embora agora. Eu nunca me canso de Night City. É como qualquer outra cidade, só que maior. Isso, manito. Não é qualquer cidade. Morgan Blackhand, Andrew Willard, Adam Smasher. As lendas nascem aqui. Nossa, que larica. Vamos comer uma parada. O que acha? Jack. Vou isolar o Watson, lembra? Merda, tem razão. Sou só eu? Ah, sabia, porra. Furgão atrás, tá não seguindo. Caralho, meu. Isso tá me cheirando a merda. As grandes. Rapidas! Filhos de puta! Porra, Jack, dirige! Vamos! Não dá! Estabiliza a direção! Aguenta firme, vê! Puta que pariu! Esquerda! Desculpa! Peguei vocês, arrombados! Vê! Vira no motorista! Caralho! Ah, tua caranga virou peneira. Foi mal, vê. Tudo bem, dá pra esperar. Vamos se concentrar em chegar em casa. Ignorando todas as paradas. O distrito de Watson está isolado até segunda ordem, por medidas de segurança. Com licença, policial.
Sorte a nossa termos te encontrado. É mesmo? Que sorte é essa? O que houve? Suerte é pouco. Porque só alguém como você entenderia como eu preciso voltar para minha tica. Sua tica? Aham. Ela deve estar morrendo de preocupação. Tô tentando ser um cara maneiro. Ela me deu uma chance e tá me esperando. Que pena. Deixa eles passarem. São os últimos. Tá bom. Pode passar. Tenha uma boa noite, madame. Muitas graças. Nossa, quando tu quer, até consegue ser educado. Ih, quando é que eu não sou? Sempre. Eu já sou educado pra caralho, porra. Agora. Bora. Não tem onde ator. Carro. Se liga, velho. Vai dar merda. Porra. Estão aqui. Iam rodar mesmo. Pronto. Estamos quase em sua casa. E você? Vai ser difícil voltar pra Haywood agora. Calma, velho. Eles vão deixar eu passar. Tem certeza? Eu, hein? É só fazer o Jack educado. Boas noites, então. Fala que eu mandei um oi pra Misty. Pode deixar. Hasta la vista. Mr. Strand, a noite toda, toda noite, não seja mole. Aprimore agora. Bug. Esqueci de falar. Um trilha que eu conheço tem algo que pode ser útil. Te mandei os detalhes dele. Louvado seja nosso grande pai do céu. E nossa segunda convidada é Karina Lee, a inteligente anfitriã do Shibari, que